amigos, sejam bem-vindos ao meu canal. Por incrível que pareça, estamos em fevereiro e hoje vou dar a minha primeira surfada do ano. Vou estrear o meu fatinho novo, um Deeply Limitless 4.3. Vamos experimentá-lo. Espero que seja quente e confortável, pelo menos aparenta ser, não tem fecho. Como podem ver. E é isso. Hoje está um dia fantástico, dia de sol. Como tem estado? É um frio do caraças, a água está gelada. Vamos ver como é que o fatinho se vai comportar. Penso que seja, pá, deve estar para aí um... Não está meio metro, está mais um metrinho no sete, se calhar. Os fatinhos todos. É assim que o contrário é todo atrás. Agora a sensação é de conforto. Vamos ver como é que ele se comporta dentro da água. Mas até agora, impecável. Até já.
Olá amigos, outra vez. A surfada já acabou. O fato, adorei o fato. Gostei muito do fato. Super confortável, super quente, espetacular. Só não estou a gostar de uma coisa do fato, que é o sítio de pôr a chave. Senhores da Deeply, vê se arranjam outro sítio mais confortável para a chave, porque é muito difícil retirar a chave. Colocá-la é fácil, mas retirar é muito difícil, só com o fato despido. Por isso, pessoal, fiquem bem. Até uma próxima.